Ei, atenção para essa informação agora. Olha para cá. A Força Nacional do SUS vai dar suporte à população atingida pelas enchentes em Panguaçu. Olha só, o repórter Rogério Fernandes está ao vivo agora no município de Panguaçu, tá bom? E tem detalhes desse atendimento, meus amigos telespectadores. Olha aqui, Rogério Fernandes, já está na tela. Ele está em Panguaçu ao vivo, meu amigo Rogério Fernandes. Boa tarde, Rogério. Tudo bem com você? Quais as informações que você tem? O trabalho da Força Nacional. Boa tarde, Rogério. Muito boa tarde, Mário César. Boa tarde a todos ligados no Patrulha, na TV Ponta Negra. Olha, já começou o trabalho da Força Nacional do SUS, a Força Nacional de Saúde. E aqui nós estamos na comunidade de Ubarana, na casa do Raimundo aqui. A gente já esteve aqui, já mostrou. E continua praticamente a mesma coisa. Tudo inundado. As famílias tiveram que deixar as casas, todo mundo saiu daqui praticamente, só tinha duas famílias lá no fundo, que a gente mostrou semana passada, numa viagem que a gente fez aqui com a canoa do seu Diniz. Eles estão, nesse momento, a Força Nacional do SUS, na comunidade de Nova Descoberta, e vão visitar 16 comunidades que estão numa situação de bastante vulnerabilidade, praticamente 4 mil pessoas, pessoas que estão ilhadas, porque os acessos foram bloqueados com a cheia do Pataxó, do açude e do rio Pataxó, aqui na região oeste, na cidade de Panguaçu. A presença do prefeito Remo Fonseca também na comunidade, corpo de bombeiros, nessa união, nessa parceria. Município de Panguaçu, governo do estado e governo federal através do Ministério da Saúde com a Força Nacional do SUS. Nós temos algumas imagens e fotos aí que a gente enviou e que a prefeitura também enviou para o atendimento, a dificuldade de chegar a essas comunidades ilhadas, são 16, todas na zona rural do município de Panguaçu, estão exatamente precisando, estão nessa carência, né? E a Força Nacional do SUS trouxeram medicamentos, insumos, estão fazendo vacinas, há médicos, enfermeiros, de conta com o apoio de técnicos de enfermagem, agentes de saúde do município de Panguaçu, nessa força-tarefa, exatamente para dar conta. Eles vão passar aqui pelo menos 10 dias, isso foi fruto de um trabalho da Prefeitura com o Governo do Estado, que foi decretado estado de calamidade. Há 4 dias houve uma avaliação por parte do Ministério da Saúde para que pudesse enviar a Força Nacional do SUS. Todo mundo ali com aqueles coletezinhos azuis, fazendo um trabalho, nesse momento, né, na comunidade de Nova Descoberta, que tem parte dela isolada, na zona rural, muita gente recebendo esse atendimento, comunidade da UBS completamente tomada. A gente vai mostrar daqui a pouco também outras imagens no Jornal do Dia, ao longo da programação da TV Ponta Negra. Inclusive, aí eles vão vir para cá também, grande parte dessa população aqui está em colégio, aqui na avenida principal de Panguaçu. A gente já mostrou também semana passada, eles vão visitar essas pessoas, vão fazer o atendimento, repito, com vacina, com medicamentos, exames também que serão viabilizados pela Secretaria Municipal de Saúde da cidade de Panguaçu, que tem que haver essa coisa muito rápida, essa resposta, esse retorno, porque as pessoas estão precisando disso aí. Quanto a voltar às suas casas, só quando baixar mais um pouco, a informação de que há 2 dias aumentou a lâmina aí do açude Pataxó, do rio, em torno de 50 centímetros, estava baixando muito, mas há 2 dias que choveu intensamente aqui. Nesse momento faz muito calor, muito abafado, mas também a gente consegue perceber que a parte está ficando mais nublada, há uma possibilidade de chuvas intensas ainda tarde e noite, o que vai dificultar mais ainda, porque essa comunidade está completamente ilhada. Também está o Pinheirão também aqui próximo também. Tem 11 escolas abrigadas, 11 escolas com famílias que estão sendo abrigadas, entre município, estado, creches, que estão recebendo também o apoio social da prefeitura e agora da Força Nacional do SUS. Mário César, são essas informações iniciais. A gente pode voltar a qualquer momento com outras informações. E essas imagens mostram claramente aí a dificuldade, pessoas ilhadas, muita água. Lá as crianças não podem sair, não estão tendo aula. A dificuldade até de chegar à alimentação. Mas tudo isso está sendo viabilizado de barco, como também o atendimento que vai acontecer por parte da Força Nacional de Saúde, a Força Nacional do SUS, com pelo menos 4 médicos, enfermeiros e o apoio da Prefeitura Municipal com técnico de enfermagem, agentes que conhecem o espaço, conhecem o local. A logística também está sendo feita pela Prefeitura para que as pessoas consigam chegar até lá, né, principalmente em carros
mais alto. Para a gente chegar até a Nova Descoberta, a gente contou com o apoio aí de uma caminhoneta, que foi viabilizada para que a gente pudesse chegar até lá, porque o carro pequeno, ele também não chega. Mário César, está aí a imagem. Né? Enquanto continuar chovendo, vai ficar assim nessa comunidade Ubarana. Fica por 2 quilômetros aproximadamente, 1,5 quilômetro, do centro da cidade de Panguaçu. Mário. Ok, muito obrigado então, Rogério Fernandes, pelas informações, né, iniciais aqui do programa de hoje. Dá para perceber situação difícil, muito complicada para a população de Panguaçu, né? Muitas comunidades aí ilhadas e também isoladas até o presente momento. Daí, portanto, a importância, né, da chegada, da presença da Força Nacional do SUS, né, para dar todo apoio à população carente que precisa. Que prejuízo, né? Que momento difícil a população de Panguaçu está passando, meus amigos telespectadores, né? E aí é aquela expectativa, se vai chover, se não vai chover, se voltar a chover, aí fica muito mais difícil para dar andamento nesse trabalho agora junto a essas comunidades, meus amigos telespectadores, e a qualquer momento, com certeza o nosso repórter Rogério Fernandes volta com mais informações, acompanhando o trabalho, né, em Panguaçu da Força Nacional do SUS, meu povo.